acha que é possível passar um dia debaixo d'água? Uma súbita briga com a proprietária da casa onde você planejava passar o dia à beira-mar. E agora você tem que pensar em um novo lar. Uma piscina? Isso é inesperado! Mas é totalmente possível, se você conhece alguns truques. Faça algo em vez de desistir. A primeira coisa que Jane deixa no fundo da piscina é um vaso de plantas. Lily também não está perdendo tempo. Aqui está uma bela mesa. Vamos levá-la para nossa casa subaquática. Penny, a proprietária, está assistindo e rindo. Como você pode viver em uma piscina? Mas Jane e Lily têm uma perspectiva diferente. Bem, já que vamos passar algum tempo na água, temos que pegar alguns equipamentos especiais. Afinal, você definitivamente precisa de uma máscara debaixo d'água. E se também for um belo acessório, isso é ainda melhor. Vamos usar decorações e uma pistola de cola quente. Decore a máscara com peixes bonitos. Agora vamos adicionar algumas contas de cola à moldura. Tudo pronto! Nadar é ótimo, mas quero me sentar um pouco e relaxar. Aí vem as cadeiras. Vamos colocá-las para baixo para combinar com nossa mesa. Nossa casa submarina está ficando mais aconchegante. É só o começo. O processo está acelerando. A espreguiçadeira também vai para a piscina. E para garantir que não flutue, pese-a com um saco de pedras. É como um toque agradável. Balões de hélio em forma de peixe. Agora vamos colocar um cabide no quarto. Cubra a poltrona com um cobertor e coloque um bom travesseiro por cima. Vai ser muito mais aconchegante assim. Vamos pensar em decorações. Pegue um grande pedaço de tule. Meio com uma abraçadeira plástica, assim. Agora vamos pegar mais balões de peixe. Conecte-os usando uma abraçadeira. Uau! Tão brilhante e lindo! Coloque o peixe no tecido. Agora você vai precisar de sacos de pedras. Amarre um deles na ponta livre do tule. Segundo do outro lado. Penny está se perguntando o que as garotas estão fazendo. Uau, isso é tão incomum! Estamos prontas! Vamos colocar o tule na água. É uma tenda de verdade! Isso é incrível! Muito cedo para relaxar. Vamos usar esse grande pedaço de plástico para fazer alguma coisa. E fita. Desdobre o saco. E agora dobre assim. Use a fita. Agora vamos abri-lo e encher com ar. Apenas segure do outro lado e seu lenzaque está pronto. Para dar força, você pode cobri-lo com plástico. Uau! Que grande sofá de ar gigante! A necessidade é a mãe da invenção. E a vista de cima é incrível! Uau! É tão legal que elas inventaram tudo isso!
Ops! O Lanzac decepciona a Penny. E ela acaba na casa subaquática. Sem palavras! Pode ser tão aconchegante no fundo de uma piscina. E aqui estão as residentes. Elas não parecem muito felizes em encontrar sua boa senhoria. Mas Penny decide acalmar as coisas. Eu estava errada, me desculpe. Sua ideia é incrível. Jamie e Lily são garotas generosas. Então elas vão fazer as coisas com a Penny. E até a servem com um coquetel de coco. Bem-vindo à nossa casa subaquática. Acontece que é um ótimo lugar para descansar também. O único problema é a conversa. Embora gestos sejam muito bons para falar também, nós esquecemos completamente da cesta de frutas. Ah, não! Elas estão flutuando para longe! Você precisa pegá-las! Embora, você pode levantar a mão e agarrá-las! Que tal uma academia subaquática? Tudo o que precisamos fazer é conseguir alguns equipamentos. Um bambolê, por exemplo. E halteres. Há definitivamente algo interessante em malhar debaixo d'água. Eu me pergunto quão eficaz esse treino é. Que visão! Uau! Tem até um guarda-roupa! São muitos vestidos! Parece que Penny está encontrando algo a seu gosto. Agora um encaixe subaquático. O corpo se sente mais leve na água. Então não é tão difícil usar um vestido. Agora vamos nadar em nossas roupas novas. Ela se encaixa perfeitamente. É a vez de Jane. Oh, que cor ótima! E parece muito espetacular. Especialmente debaixo d'água. Lily está se trocando também. Mas é difícil colocar um vestido. Mas pra fechar, é difícil de fazer sozinha. Penny, vem para o resgate. Certo, estamos todas vestidas. Todas as garotas estão ótimas. Vamos nadar. Reuniões subaquáticas são quase iguais às da vida normal, mas com algumas dificuldades. É difícil comer uma banana debaixo d'água, mas purê de frutas em uma bolsa é perfeito. Bem, hora de pensar em beleza. E a maquiagem na piscina? Nós já temos batom. Acontece que você pode fazer seus lábios debaixo d'água também. E pulverizar seu perfume favorito. É fácil! Agora alguma diversão. Andar de skate no fundo da piscina? Agora você realmente viu de tudo. E na verdade é absurdamente divertido. Não há lugar para cair. A água está segurando você. Quer brincar com canhões d'água? É uma ótima ideia. Acontece que você pode se divertir muito passando um tempo debaixo d'água. Você pode inventar maneiras incomuns e excitantes de se divertir. Tudo depende da sua imaginação. Sabe como ter uma vida subaquática também. Não se esqueça de compartilhar o link desse vídeo com seus amigos. Curta esse vídeo, inscreva-se no nosso canal e clique no sino para que você não perca nenhum vídeo novo com as ideias mais incríveis para qualquer situação. No Tron Tron!